Magazine Ornitológico TV inicia agora um novo ciclo de reportagens. Vamos dar a conhecer alguns criadores portugueses, as suas aves, as suas instalações. Hoje temos connosco António Rosa, criador de diamantes de gold, que conquistou recentemente uma medalha de prata no Campeonato do Mundo em Tours. Olá, António. Olá, viva. Prazer em estar consigo. Muito obrigado por aceder ao nosso convite. Gostava de lhe perguntar algumas questões sobre o diamante gold. Principalmente, porque é que cria o diamante gold diretamente sem o uso de amas? Ora bom, isto começou tudo... Eu já tinha uma grande experiência a criar outras aves e depois, um certo dia, vi estas aves, estas belas aves e pensei cá para mim, eu vou ter que criar isto. E comecei a criar, ou melhor, comprei uns 6 casais e, entretanto, meus amigos aconselharam-me que não era assim tão fácil criar golds como os canários, como mandarins, que também já criei mandarins, mas eu fiquei tão fascinado com estas coisas que eu disse, não, eu vou tentar. E então comprei 6 casais de golds, isto estamos a falar há 10 anos atrás, e também comecei com bengalins. Acontece que no meio da criação apercebi-me que 3 desses casais que eu comprei começaram a criar os golds diretos. E pensei cá para mim, bom, isto não é assim tão difícil como diziam. E apercebi-me que havia uma diferença enorme entre o crescimento das aves criadas pelos próprios pais e depois pelas amas. Acontece que eu apercebi-me desse pormenor, no ano a seguir abdiquei de criar com bengalins, aumentei o número de casais com golds e no ano a seguir cheguei logo aos 120. E depois, sem dúvida, que notei nos concursos que ganhava mais prémios com os passarinhos, digamos, que tirei com os golds diretos. E com os bengalins realmente havia ali um problema no tamanho, na plumagem. Resumindo, cortei completamente os bengalins e dediquei-me a criar a 100% com golds. Também acho que outros criadores e amigos que eu tenho, acho que também conseguiam fazer aquilo que eu faço. Só que quem tem bengalins em casa, há sempre aquela tendência, quando algo corre mal, que também corre mal, de pegar nos filhotes dos golds e meter lá debaixo dos bengalins. E eu aqui, como cortei a 100% com os bengalins, corro riscos, de vez em quando há baixas e grandes, mas depois compensa, porque assim, os golos põem tão bem ovos, eles põem grandes quantidades de ovos, e a probabilidade, se não for nesta, na outra, quer dizer, de tirar filhotes, é evidente, por exemplo, este ano dou nos 140, provavelmente vou chegar aos 150, e assim, corre mal uma postura, mas depois corre bem a outra, percebe? Claro, isto, no fundo, acaba por compensar. E acho que tem que haver também uma maior dedicação quem cria diretos, porque o gold tem um defeito ou um problema qualquer que de vez em quando rejeitam os filhos, e um deles é mandar os filhos para o chão. Se a gente estiver por perto, insistimos, colocamos os filhotes outra vez no ninho e 50% acabam por aceitar, e às vezes um mau casal torna-se um bom casal. É uma questão de insistir, de persistir. Esse pôr os filhos abaixo do ninho acontece normalmente com que tamanho? É logo. Eu costumo dizer que o gold identifica-se como bom criador ou mau criador logo no primeiro ou no segundo dia após o nascimento. Se ele não atirar os filhotes abaixo no primeiro ou no segundo dia, a partir daí a probabilidade é muito grande de os criar. Preferencialmente, quando é que começa a sua criação? Ora bom, eu é assim, eu defendo muito que o gold deve criar no frio. Eu acho, tenho quase certeza, coincide com a altura deles criar na liberdade, na Austrália, mas eu gosto muito fim de setembro, princípio de outubro. E depois, entretanto, entramos no inverno, e eu acho que o gold no inverno fica, digamos, acolhe melhor os filhotes. As temperaturas baixas, ao contrário do que muita gente pensa, as temperaturas baixas, a umidade, eu acho que tudo isso é favorável ao gold. E acho que são mais carinhosos para os filhos. Entretanto, eu, durante o inverno todo e quase início da primavera, tenho um grande sucesso, posso quase garantir a 80%. Na entrada da primavera, não sei se tem a ver com o calor, com a mudança de estação, noto que há uma quebra, ficam mais ciosos, ficam mais malucos, entre aspas, e deitam os filhotes mais vezes ao chão. Mas também, pronto, começa... Então a primeira postura costuma-lhe correr bem? Sempre. Primeira e segunda... Depois a segunda, que já apanha ali mês de exatamente. Dezembro e janeiro, é mais complicado. Eu posso dar... Este ano estou nos 140. E eu cheguei muito rápido aos 90, logo nos primeiros 4 meses, digamos. E esta terceira postura? Agora depois há ali uma situação de todos os anos, que é a experiência que eu tenho,
há ali um mês e meio que estou ali em stand-by, não saio dos 90, está a ver onde eu quero chegar. Há ali uma postura que até os próprios casais criam mal, criam bem, aliás, ficam a criar mal, deitam os filhos. Mas um mês depois ou dois meses depois, se calhar já fazem mais uma postura e criam tudo bem. Como também há o inverso, que há casais que criam muito mal, no início, por não assentam o choco ou choquem no dia de nascer, matam os filhos. E tenho agora aqui o exemplo. Olha, está ali, estou a olhar para um deles, que era um péssimo casal. Só que eu não desanimo, eu sei que o golo é um bocado assim. Entretanto, tornou-se um bom casal. Estão ali com 4 filhotes e está tudo a correr bem. E lá está, é isso que eu quero chegar. As pessoas que têm bengalins não têm esta paciência. Costuma-se dizer que os diamantes de gold escolhem os seus pares, fazem os casais a seu gosto. O que tens a dizer sobre isso? Tu consegues acasalar os casais que queres? A experiência que eu tenho é assim, eu consigo dominar todas as cores quase a 100%, quase. Mas realmente tive aqui uma situação com uma fêmea que deve ser o passarinho, em 10, 11 anos estou a criar golos, devia ter sido a fêmea mais fiel que eu vi, aquele mais. E estou a olhar aqui para ela, esta aqui de peito branco, em que eu queria tirar filhos dela com o macho, e depois nós temos aquilo que nós chamamos as nossas jogadas, porque eu não escondo segredos, mas posso divulgar o que eu gosto de fazer. Por exemplo, tenho uma fêmea muito boa, tiro filhos com ela, com o macho, depois na terceira ou na quarta postura junto um outro macho. E ela aceita ou bem? É o que eu estava a dizer, a probabilidade é enorme deles, da gente brincar, fazer deles gato sapato. Hoje está com mais cabeça vermelha, na próxima postura com mais cabeça. Esta fêmea nunca, eu tenho 9 filhos dela, que para mim são soberbos, são pássaros lindíssimos, é os tais que eu chamo de bico curtinho, olhos muito grandes, e vou quase arriscar dizer que, se correr bem a muda, que são futuros campeões nacionais e... vamos ver o Mundial, porque agora apanhei o gostinho do Mundial. E posso lhe dizer que não consegui juntar-lhe um outro macho. Insisti 2 posturas, ela acaba por pôr ovos, mas sempre à luta com o macho. Nota-se que não é uma relação saudável. A gente sente se o macho galou ou não, porque a vontade deles no ninho, digamos, a forma como eles se comportam, eu percebo logo se ali o macho galou ou não. Eu sempre percebo que houve ali uma agressividade entre, aliás, não era o macho era o macho excelente, mas a fêmea sempre fria para ele, sempre de vez em quando virava-se, ele dava-lhe porrada. Eu insisti 2 posturas, foram 12 ovos ou 13 ovos à vida, e depois eu dividi o mal pelas aldeias, já que estava lixado, insisti em tirar mais filhos, que são muito bons, mas dava-me sempre filhos de cabeça vermelha, e eu queria tirar filhotes de cabeça preta. Mas isso acontece, como eu já lhe disse, isto, a probabilidade é muito grande da gente fazer o que quer dos passarinhos. Eles são dóceis, digamos, consigo trocar facilmente de... mas de vez em quando acontece assim um ou outro. Portanto, por norma são fáceis de... digamos, de trocar o macho e a fêmea. A nível de instalações, exigências para esta ave. Isso é uma questão que muito polémica entre a maior parte dos criadores. Uns dizem que tem que ter aquecimento, outros dizem que tem que ter iluminação artificial. Pois. O que é que o António tem a dizer sobre isso? Eu defendo muito que os golos já têm uns anos na Europa, e também não nasci a saber tudo, mas a gente com a experiência e vai lendo alguma coisa... toda a gente era unânime em dizer que os golds, ainda hoje, 80% dos criadores de golds têm aquecimento. Como vocês veem, é evidente que estamos na primavera, mas temos os meus melhores amigos da passarada que vêm aqui várias vezes e eu nunca usei aquecimento. Porque assim, eles já estão há vários anos na Europa. Na minha opinião, eles já criaram defesas. Eles criaram, digamos... já se adaptaram ao nosso... Exatamente, adaptaram-se ao nosso clima. E apercebi-me que colegas meus que criam com aquecimento
estão mais sujeitos a doenças. E eu noto que com estas duas janelas que eu tenho aqui abertas, digamos, e tenho agora, acabei por meter um pequenininho extrator, porque este ano está-me a correr bem, se calhar tem excedente de passas e na muda da pena há muito pó no ar, mas eu com estas duas janelas, entrar sempre ar e sair é o suficiente. Acho que o Gold, tenho quase certeza que o Gold pode ir quase até aos 2 graus positivos, como eu já tive aqui, 3, 4, e eles sempre a criar. Com aquele aspectozinho, nada doentes, mas mais encolhidinhos, mas sempre saudáveis. E vou à casa de pessoas que a gente vai conhecendo, com aquecimento. E noto ali um passarinho mais debilitado, porque depois há aqueles choques de temperaturas. E uma coisa que eu me incentivo a criar assim sem aquecimento é precisamente a diferença de eu vender pássaros para várias pessoas e para vários zonas do país, desde Espanha, desde o Algarve, desde Trás-os-Montes, e só recebo elogios porque o pássaro sai daqui e não apanha doenças, digamos. E um pássaro sair de uma casa de uma pessoa que tem aquecimento, depois chega à casa de lá do criador e pode sentir, percebe as diferenças. Sim. António, relativamente à iluminação que estas aves necessitam e ao número de horas de luz, também à temperatura e umidade, gostava que nos falasses um pouco sobre as exigências que te parecem ser as mais adequadas. Ora bom, eu defendo que todas as aves, quando estão em criação, no mínimo devem ter 12, 13 horas. E eu mantenho sempre isso em todo o ano. Não distingo a criação, não distingo a muda. Eu mantenho sempre o mesmo número de horas. E eu aqui não tenho nada de especial. Eu tenho uma lâmpada, que é as lâmpadas normais que se aplicam para as aves. E ela é a única coisa que eu aqui dentro tenho de artificial, que é, ela liga-me, digamos, às 6 da manhã, e depois tenho que jogar consoante a estação do ano, porque no inverno chego a ligar às 4, mas depois ao desligar, e como eu não tenho um sistema muito sofisticado, automático, não tenho nada disso, colegas meus têm, e se calhar eles é que estão certos, mas eu abdico disso. O que é que acontece? No inverno, por exemplo, como o pôr do sol é às 4 e meia da tarde, e eu ponho a lâmpada a ligar-me às 3 da manhã, às 4 da manhã. O pássaro tem que ter sempre 13, 14 horas. E consoante a estação do ano, eu vou acertando a hora para manter sempre as 13, 14 horas. Correto. António, relativamente a papas e suplementos vitamínicos, tens alguma preferência? Ora bom, eu no início comprava aquilo que me aconselhavam, várias papas, mas em pouco tempo cheguei a uma conclusão que a melhor papa que o Gold pode, digamos, que come e não tem aqueles efeitos indesejados, que é tipo diarreias, e não sei, eu já usei várias marcas, mas cheguei a uma conclusão, e já há 6 anos que eu utilizo, é a papa CD para exóticos. Há a papa CD para canários, essa já dei quando há falta, que este ano falta da CD para exóticos, eu tive que recorrer à de canários, que é mais ou menos igual, apenas a de exóticos acrescenta muito aqueles camarõezinhos, não sei que nome lhe dão aquilo. Os gâmaros. Exato. Sem dúvida que para mim, na minha opinião, a melhor papa é a CD para exóticos. Terminamos mais uma das nossas visitas, neste caso ao António Rosa. António, foi um prazer estar consigo. Prazer também foi meu. Muito obrigado. Até uma próxima. Igualmente. Magazine Ornitológico despede-se assim. Até um próximo programa.